É tu que vai arrumar meu carro? Homem sabe arrumar carro? Tem certeza? A Júlia. Gabriela. Thalita. Débora. A Carla. Alice. Bah, agora a gente vai ter que escolher os guri que jogam mal. Infelizmente, né? O Lucas, pode ser, no gol. Não joga nada? Né. E o Matheus, então? Ai, mas olha que coisa mais seca, não tem onde pegar, palito de dente. Meu Deus, que nariz enorme, eu não acredito que ainda tem gente que acha o homem do nariz grande bonito. Jesus amado, homem de cabelo comprido, parece uma curia, pelo amor de Deus. Ai, Jesus amado, homem de roupa curta, antigamente não era assim, não tinha essas coisas, essas atrocidades. Homem tem que se dar o respeito mesmo. Olha que feio esse casal hétero se exibindo na rua. Se fazer coisa, faz em casa.